Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom, pessoal, estou... Tenho nem noção se eu estou meio próximo aqui do local, tá? Mas eu acredito que deve estar uns 50 metros aqui, entrando para dentro deste lugar. Cara, infelizmente, é um local precário que está chegando, complicado e perigoso. Espero o reconhecimento de todos vocês e o carinho aí, deixa o like. E eu também espero conseguir algo para vocês aí no local, certo? É uma casa que está extremamente abandonada. O pessoal não conseguiu ficar, tá? O local é assombrado pelo passado. As pessoas que moravam diziam ter visto muitos vultos aí no local, tá? Barulhos sendo feitos aí no lugar, certo? E eu vou estar me aproximando aí, ok? Do local, espero estar conseguindo, pessoal. Porque é complicado aqui. Então vocês vão estar vendo como é difícil, certo? E é isso, caindo pra dentro aí, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Tô levando essa lanterna aqui, vou acender a de testa pra ajudar um pouco. Qualquer coisa eu acendo a outra. Cara, eu não tenho noção do caminho, eu só sei que eu vou seguir em linha reta aqui. Cara, não é fácil. Olha isso, ó. É tudo fechado, ó. Não tem como, tem que ir quebrando, pessoal, pra vocês terem uma ideia. Para fazer isso, eu vou me cortando aqui no lugar, certo? Vou tentar voltar um pouco aqui para achar algum espaço, mas não tem espaço, pessoal. Tem que sair peitando mesmo aqui, ó. Dessa forma. Olha isso, ó. Não tem aonde se achar um buraco aqui que você fala, é um caminho. Não tem, ó. Não tem. Tem que sair rasgando. Bom, pelo menos tem essa parte aqui mais aberta, ó. Opa, já ajudou bastante, hein? Olha isso, ó. Aqui já é mais aberto, tá? Cara, eu deveria ter pego uma blusa, cara, porque essas folhas aqui, ó, elas vão cortando. Bom, pessoal, segundo o GPS, certo? Indica aqui, tá? Espero ter uma visão aqui, ó, porque olha o que eu tenho aqui na frente, aqui, ó. Cara, se eu tivesse visão mais ou menos... da casa. Não dá pra ver nada. Nada, nada, nada. Tá vendo? Não tem visão, pessoal. Cara, não é fácil, tá? Opa! Rapaz! Eu tenho que posicionar a câmera aqui, ó, pra mim fazer isso aqui por a mão aqui. Mesmo assim, pessoal, dá uma olhada, ó. Olha isso, ó. Olha isso. O rosto vai cortando, cara. Corta a orelha, corta tudo. Sério, não tem visão.
É horrível. Aqui, cheguei. Cara, você é louco, dei de frente, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Cara, eu tô inteiro arrepiado, mano. Olha aqui, ó. Olha aqui, eu vou mostrar pra vocês. Olha aqui, enrugado, ó. Enrugado, ó. Olha isso, pessoal. Cara, enrugado. Cara, vocês têm noção? Olha aqui, ó. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. Pra vocês terem uma ideia, cara. Opa. Cara, já dá pra escutar algo aí dentro. Deixa eu ver se é isso aqui mesmo, como que eu faço. Deve ser aqui. Eu vou tentar dar uma volta porque eu não tenho noção de onde que dá pra entrar aqui, ó. Cara, olha isso. Aqui não tem jeito de entrar, ó. Dá uma volta, não é legal. Daquela porta. Cara, você é louco. E olha aqui, cara. Tem que encarar isso aqui, ó. Ai, minha nossa. Tem jeito. Cara, cheguei na entrada. Opa, parece que tem algo aceso ali. Tem algo aceso, tem algo aceso. Tem algo aceso. Deixa eu olhar aqui ao redor, pessoal. Cara, eu preciso olhar aqui ao chão, que não é legal. Opa, rapaz. Olha aqui o mato e roça, cara. Eu falo. Vou apagar aqui, ó. Olha isso. Ó, vocês estão vendo? Deixa eu clicar, ver se a câmera tá gravando. Tá escuro, né? Mas dá pra ver um vermelho ali, ó. Eu caí pra dentro logo. Peço licença aqui do local. Ai, minha nossa, olha isso. Olha isso, pessoal. Olha isso. E eu tava lá e escutei algo. Ai, minha nossa, olha aqui, ó. Cara, e olha lá, pessoal. Escuta, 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 escuta. Dá uma olhada, olha isso. Olha isso, cara, deve ter uns par de mato grudado em mim aqui, ó. Vem me cortando inteiro, cara. Olha aqui, olha isso, ó, acesa. Cara, não é fácil. Olha lá. Cara, escuta, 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 escuta. Escuta. Cara, tem algo que rosna aqui, pessoal. Eu vou apagar mais uma vez aqui pra vocês verem. Olha aqui também, ó. Cara, não é legal o sentimento aqui, tá? Eu tô sentindo dores no corpo nesse momento. Vocês estão escutando? Dá pra escutar algo andando aqui no local. E alguma coisa rosnando aqui, pessoal. Tem algo rosnando aqui. Não dá nem pra entrar direito. E olha como é que tá aqui, ó. Que seria a porta. Nossa, tem uns buracos aqui que não é legal, pessoal. Pra animal entrar aí, ó. As par de arame.
Opa, estralou aqui. Estralou aqui ao lado, eu acredito que a câmera deve ter pego. Ah, estralou aqui ao lado, cara. Cara, tem alguma coisa rosnando aqui, pessoal, não é legal. O sentimento é forte, pessoal, e dá dor no corpo. E olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Vou fazer o seguinte. Opa, esqueci que eu vou ter até ligando a lanterna de testa. Vou fazer o seguinte, eu peço licença aqui do local. Deixa eu desligar a lanterna de peito aqui, ficar só com a de testa aqui nesse momento, pessoal. Tá? Aqui do local. Olha isso. Afastar um pouco aqui. Impressionante, né? Não só essas, mas como as outras aqui também. Vocês repararam que as velas estão em cores diferentes, nos quartos diferenciados. Isso aqui, pessoal, é óbvio que veio alguém e colocou aqui, certo? Um objetivo, não sei. Talvez alguém tentando... Opa, escuta isso. Rapaz. Cara, essa janela mexeu aqui, ó. Pessoal, essa janela mexeu aqui, vocês não têm noção. Cara, foi impressionante. Contato, tá tendo um contato já, tá, pessoal? Tá? No local, certo? Aqui é uma cruz, ou é tipo umas pernas com o braço, a cabeça ali, eu não entendo, tá? O significado aqui. Deixa eu ver se tá gravando. Cara, é impressionante, né, pessoal? Olha isso. Olha aqui, eu acabei pisando aqui, tá, pessoal? Como se fosse um coco. Olha isso, ó. Isso aqui é mel, ó. Tá? Olha aqui, eu vou mostrar pra vocês. Isso aqui é mel, ó. Ó. Isso é mel. Olha isso, ó. Tá vendo? Opa, escuta. Tá estralando, é isso? Entre em comunicação comigo, eu peço. Peço que há aqui, diga algo mentalmente para mim, ou entre em comunicação, eu peço. Thank you.
Parece que dá pra escutar algo bem diferenciado, né, pessoal? Olha isso. Sentimento, passou algo aqui ao meu lado, cara. Um odor forte aqui ao lado. Cara, que odor é esse, cara? Escuta, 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 escuta. Tá estralando. Opa, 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 opa. Olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada. Opa. Cara, olha isso. Cara, olha aqui, pessoal. Cara, vocês têm noção disso aqui, ó? Olha isso. Olha isso. E aqui, ó, fechado, não tem como abrir, cara. É horrível. Cara, que cheiro horrível que tá aqui, pessoal. Cara, tá um cheiro horrível aqui dentro desse lugar. Cara, e olha isso. Olha isso, pessoal, pra vocês terem uma ideia, cara. Isso aqui é bizarro. Cara, cheiro forte. Cheiro de agrotóxico também, tá? Cheiro de agrotóxico aqui no lugar. Se comunique comigo, eu peço. Apareça aqui pra mim, demônio. Ou que há aqui no local. Cara, olha aqui como é que eu tô enrugado. Ó. Olha isso, chega e enruga o couro, pessoal. Opa, tem algo que tá próximo a mim aqui me perseguindo, pessoal. Rapaz, olha isso. Eu falei, cara, tá bem próximo. Cara, você é louco? Arrepiou até as canelas agora, pessoal. Olha aqui, olha aqui, ó. Olha aqui enrugando, olha enrugando. Olha aqui enrugado, ó. Olha isso. Cara, arrepiou, cara. Arrepiou aqui, cara. Cara, tem que segurar a lanterna, a câmera. Não é fácil. Cara, não sei como isso acontece, cara. Pra vocês verem como é difícil tá puxando isso aqui, ó. Eu peço que voz apareça aqui pra mim. Apareça aqui pra mim, eu peço. Cara, que odor horrível aqui, pessoal.
Olha, olha isso, pessoal. Olha isso. Cara, você é louco. É isso, pessoal. Vou estar finalizando aqui. Ok? Cara, é isso. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Cara, você é louco? The surprise, the cheers, the mission.